Rage on that beat, going crazy. Olha, o papai tá parou, quero aparecer. Fala aí. Você faz o quê? Eu? É. Eu trabalho na moto de transporte de pão. Transporte de pão? Yeah, faço tudo. Entrego nas cantinas, de manhã muito cedo. Uh-huh. Distribui cantinas a partir daqui de Zamba, uma de Zamba. Ele distribui pão nas cantinas dos senegaleses. E cada caixa dessa aqui, você vende quando? Toma da caixa. E vende o meu boss, ele é alô, é um senegalês, ele que me manda, eu sou condutor dele. Ah, você sou condutor dele, ele é que te manda, você distribui? Eu sou distribuidor, mas ele que faz a recolha de dinheiro. Yeah. E depois dessas horas. Ele é que vai lá recolher o dinheiro e você só leva? Eu só distribuo e transporto as caixas, ele que faz a recolha de dinheiro a partir daí. De 15, 16 horas, 17 horas, essas horas da regulação é para poder levar na padaria, para poder tirar mais o pão. Assim está recolhendo nas padarias? Não, nas cantinas. Nas cantinas. Yeah, para poder levar na padaria. Amanhã, 5 horas de manhã, vou tirar mais pão na padaria. E só distribuo mais de novo nas cantinas, principalmente. Será quantos por mês? Por mês ele me paga por ali 15 mil e quantos. Você ganha 15 mil por mês? Yeah, 15 mil. Ele ganha 15 mil quantos por mês? E tipo, a moto dele? A moto é dele. Ah, ok. Yeah. E 15? Espera ainda. 15 mil mesmo, meu irmão, vamos conversar aqui, 15 pau, 15 mil você consegue gerir mesmo para sustentar a casa? Pela minha pessoa, como ela, de momento não tenho nada para fazer, tenho que me divertir nesse mambo, porque eu dependo das coisas que eu faço. Uhum. Yeah, não tem mais como, para eu não roubar, para não fazer outras coisas de mal, tenho que trabalhar só pelo menos para ganhar uns 15 mil para poder me ajudar. Mas o saco de arroz já é 12 mil, mano, você faz como? De momento eu faço mesmo assim, normal, devagar. Ele dá mata-bicho, almoço e jantar, né? Yeah, só me dá mata-bicho e almoço. O jantar me dá 500 quantos. O jantar te dá 500 quantos? Yeah. Mas você tem mulher? Não, praticamente aqui vivo numa casa de renda, vivo no Lubango, só vim aqui para trabalhar. Ele saiu do Lubango, veio aqui para trabalhar, ganha 15 mil quantos, distribuindo essas caixas aqui. São caixas de pão e os senegaleses vendem nas cantinas, tá vendo? E ele é quem distribui, ganha 15 mil coisas por mês. Meu irmão, eu só te desejo força, coragem e consigas uma oportunidade melhor, já? Muito obrigado. Porque 15 mil, meu... É pouco um pouco dinheiro, já. Mas, praticamente, como eu não gosto de mexer coisas alheias, uh-huh. Tenho que me desarrascar. Um bocado já serve para muita coisa para fazer. Yeah, mas tipo, só fazes isso ou também tens outros biscates? Não, eu por exemplo, eu sou mestre de construção civil e também faço a condução. Oh, também trabalhas na pedreira? Trabalho. Eu faço o levantamento de paredes, reboques e outras coisas, calamento de tanque e piscina, outras coisas. Me fala ainda, quanto é que você cobraria para levantar uma casa T3, de 3 quartos, a sala e a cozinha integrada, tipo americana, né? Yeah. Quanto é que, só para fazer o caboclo e levantar as paredes, quanto é que você cobraria? Pelo meu levantamento, com material tudo completo, com 50% outras coisas, só peço por ali 50% de 350 mil kwanza, mais 350 mil kwanza para acabamento, são 700 mil kwanza. 700 mil? Yeah. Não, espera, não estou a entender. Uma casa mesmo. Para levantar suas paredes, você cobra 700 mil? Sim. O cavamento do caboclo, o levantamento das coisas, mas a parte do reboque é outra coisa. 700 mil? 700 mil kwanzas. T3? Yeah. Não muito caro? Não muito caro. Simplesmente uma casa agora é... era por ali mil dólares, 100 mil kwanzas, mas agora estamos diminuindo lá 300 mil, agora só ficou para 700 mil. 70 mil ou 700 mil? 70 mil kwanzas. Ah, não é 700 mil, é 70 mil kwanzas? Yeah. Ah, para fazer esse trabalho? Sim. Dê-me o teu número. O teu número é qual? O meu número praticamente não está na minha mente, porque iniciei a trabalhar esse mês de janeiro. Então está sem telefone também? Sim, estou sem telefone. Yeah. Epa, está fixe então. Quem sabe um dia nos encontramos, vamos conversar. Eu todos os dias eu trabalho aqui mesmo, durante os dias mesmo aqui. Ah. De manhã, a partir das 6 horas, eu tiro pão aqui no Zango, nessa ponte da esquadra, nessa padaria de lado. Uhum. A partir das 5 horas até 6, 7 horas, distribuo todo esse Zango aqui. Ok. Está fixe então. Valeu, bate colo. Bateu bom. Tamo juntos, mano. Yeah. Olha o cara, ele confundiu. É normal, tipo, a minha esposa também confunde assim, tá vendo? Você ele confunde 700 mil com 70 mil kwanzas. Boa tarde. Estava a cumprimentar os vizinhos. Yeah, ela confunde 70 mil com 700 mil kwanzas. Quer dizer, que é para ele levantar as paredes, caboclo e tudo mais, ele está a pedir 70 mil kwanzas, mano. O que é que você espera de um cara que, tipo, ganha 15 mil kwanzas por mês distribuindo pão
e depois lhe aparece uma oportunidade para levantar um caboclo, levantar uma casa, né? Claro que vai pedir 70 mil kwanzas. Eu, no princípio, estava admirado. 700 mil? O cara ganha 15 mil kwanzas por mês. E tipo... yeah, no make sense, sabe? Ele ganha 15 mil kwanzas por mês. Olha lá aí. Olha lá aí. Yeah. Olha ele. Ele está aqui. Vem. Encontrei ele aqui. Ele veio tirar a caixa aqui nessa cantina. Colocou aqui no carro. E agora está entrando para Max, né? Tá vendo, João? Yeah. Então é isso aí. Tava, tipo, não fazia sentido. Tipo, um cara ganha 15 mil kwanzas, te cobrar uma casa até 700 mil. Tipo, ele, no mínimo, não aceitaria fazer esse trabalho de 15 mil. Tá vendo, né? Então fiquei assim um pouquinho meio assustado com esse preço que ele estava aí a dar. Diz aí. Mande.